Olha a qualidade do Ivan Wesley. Acredita no dentro dele. Vamos lá, rapaziada. Primeiro em cima da bola é nossa, pé de ferro é nossa. Ação como limpo, bora. Chama o jogo. Bora também. Bora, bora, bora. Vai fechando, bora, bora, bora. Agora é pensar nesse de hoje. Vai botar na cabeça que esse jogo de hoje vai a liderança. A gente tem um objetivo aqui. A gente tem um objetivo de ser campeão. Como eu falei aqui no último jogo, eu tenho certeza que esse ano de 2016, que começou lá em 14 de dezembro, esse ano de 2016 tem tudo para ser o melhor ano da carreira de muitos aqui, ou de todos. E um dos melhores anos da história do América. Então é jogo após jogo. O jogo de hoje é a liderança. O jogo de hoje é a liderança. O primeiro turno é importantíssimo para a gente. Então o primeiro turno vai ser jogo após jogo. Beleza? Então boa sorte, deem de tudo lá dentro. Façam o melhor de vocês, do primeiro ao último minuto. Vamos embora. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós fazer, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso é o Senhor Jesus, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos que nos têm ofendido. Não deixeis de ser vossa, ali para lá, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Chega pra cá, o que que você quer, mano? Pelo amor de Deus, quer frango aqui, é? Quer pezinho de galinha? E você, meu pai? Ih, galera! E a menina? Vamos lá, gente, vamos lá, esse jogo é concentração. Quando se fala em um ano bom, não tem como um ano de julho ser bom e o meu ser ruim. Se nós fazemos parte de um corpo, não tem como você ter uma mão sã e a outra podre. Não existe isso aqui. Aqui é uma família. Se o ano vai ser bom pra mim, vai ser bom pra todos. Desde a da tia da cozinha, aquele que cuida do campo, o ano vai ser bom pra todos. Amém.
muito respeitar o ABC. É lógico que eles atravessam um pouco mais de dificuldade pelo resultado que tiveram contra o Globo, mas a gente está atento a tudo. Respeitamos lá o trabalho deles. E o América tem que pensar no América. Agradecer a torcida que veio aqui prestigiar a gente e que lote um estádio aqui, que a gente vai jogar com a mesma disposição, com a mesma garra que jogamos aqui contra a equipe do Açu. Agora, o jogo, espero que seja um grande espetáculo, porque o Rio Grande do Norte merece, com esse estádio da Dunas aí, uma grande partida. Não, pelo contrário, se eu puder ganhar o jogo, nós vamos para cima. Não tem esse nosso, não. O América joga para frente, joga para ganhar. É alegria!